Fala galera, aqui é as Craft Girls, tudo bem com vocês? Mais um fogão, que é um fogão, só que é de outro jeito. Mais um vaso sanitário também, que é de outro jeito. E uma lareira. Então, vocês vão precisar pro fogão de tijolos de pedra, de alçapão de madeira, de fornalha e de escada de tijolos de pedra. Bom, se eu postar esse vídeo, já vai dando aquele tapa no gostei e vamos pro vídeo. Vai! Eu vou trocar aqui de visão e vamos fazer primeiro é, o fogão, né? Bom, vocês pegam e colocam a fornalha assim. Vocês podem até colocar mais um aqui, ó. Fazendo assim, tá? E depois vocês só colocam a escada, que ele vai ficar assim. Eu não sei bem porque eu achei legal. E aí vocês só colocam em cima, assim, pra fingir que é as 4 bocas do fogão. Eu vi isso no Jazz Ghost, tá? Então, se vocês quiserem ir lá conferir, pode ir lá no canal Jazz Ghost. Bom, agora vamos pra privada. Vocês vão precisar de escada de quartzo, que eu vou pegar aqui agora. De bloco de quartzo, de caldeirão, de alçapão de ferro, tá? E de alavanca, tá? Alçapão, só vou trocar aqui pro de ferro. E pronto. Bom, primeiro de tudo, vocês vão colocar a escada meio que assim, invertida. Peraí. Coloca esse e assim, eu acho. Não. Não, menina burra. Nossa, gente, eu sou muito noob. Me desculpa, tá? Aí, assim. E aí, vocês só vão colocar esse em cima, tá? Aí, embaixo, vocês colocam o caldeirão e o alçapão. Vocês podem colocar botão, alavanca, mas eu prefiro colocar alavanca, tá? Bom, é isso praticamente, é privada. Mas parte do bloco por qual vocês quiserem, esse daqui por qual vocês quiserem, tá? Bom, agora pra lareira. Vocês vão precisar de rocha do Nether, de qualquer, pode ser pedregulho, de isqueira, é claro, de que mais? Vidro e só. Bom, vocês vão colocar aqui assim a rocha e vão contornar ela, ficando assim. Aí por cima vocês vão colocar o vidro. E depois a pedra de novo. Ficando assim. Aí você só acende a rocha do Nether. É melhor que não seja em casa de lã nem de madeira. De preferência de ou de quartzo, ou de pedra, ou de argila, tá? Bom, ficando assim. Eita. Bom, foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal, ative o sininho pra vocês receberem nossos vídeos. E a Duda também vai postar um vídeo hoje à tarde, então vocês confiram lá também. E até o próximo vídeo. Bye, bye. Tchau.